Conteúdo midiático de abordagem. O que vende a marca é a mídia. Não tem jeito. É o que eu vou falar em 30 segundos, em 10 segundos, em 5 segundos. Eu tenho que saber o que dizer. No ano de 2015, tivemos as 8 maiores audiências do canal, exceto futebol. A TV, olha aqui. TV. 9 milhões. Naquela época. Total de 86 milhões. Era 10, era 10 a 7, porque o cara quer espetáculo, o cara quer entretenimento, e é isso que o público quer ver. Ela tem que ajudar o clube ou contribuir em alguma forma para o treinador, preparador físico, treinador de goleiro, fisiologista, preparador físico, psicólogo, né? É uma escola de treinamento no Japão que se suportou no software como ferramenta de transmissão às crianças. Ele pegava o software, desenhava a jogada, o carinha ia lá, via a jogada, vinha e já sabia o que tinha que fazer. Simplesmente, em 2007, no Pan-Americano, a gente só... Meu irmão foi como editor de vídeo. Contrata, pega um cara lá do jornalismo, bota e corta vídeo. No Brasil, hoje... uma ferramenta básica para trabalhar com tablet e fazendo a edição, R$ 1.700 anual. Falou-se só de retorno de visibilidade. Retorno de visibilidade é uma possibilidade para a captação e um dos relatórios que a gente tem que passar para o patrocinador. E vai muito do objetivo do patrocinador com aquele patrocínio. Às vezes não é só retorno de visibilidade. A placa está visível para o patrocinador. O tempo, se é para começar 9 horas, é para começar 9 horas, não é para atrasar. Então, todos esses aspectos de mostrar profissionalismo da modalidade, que seja mostrado tanto na seleção, quanto na liga, quanto nos campeonatos estaduais, que a gente tem que fazer com que o entretenimento vire um espetáculo. Estamos carentes de relacionamento. A gente mais se relaciona na internet do que ao vivo. Fala sobre os assuntos a serem abordados aí. A montagem de elenco, pré-temporada, rotina de treinos e jogos, relacionamento interpessoal. Então, isso aqui é mais uma base para vocês entenderem qual a nossa programação numa pré-temporada. Achou passe. Oposto andou. Aproximou. Segundo pau. Novamente, vocês vão ver o desenho do triângulo finalização de ataque. Ó. A execução em situação real, possibilitando que a partir do comportamento da defesa, o que mais eu gosto, da questão do improviso. Volto a dizer... você automatiza o movimento, passa as informações, só que você não pode passar a única informação. Você passa as demais informações e não pode tirar o melhor dele, que é o improviso. Mas acho importante que nós falemos de assuntos que não vão ser colocados dentro do fórum ou não foram colocados nas palestras que aqui a gente... ministrou. Eu acho interessante eu falar, dizer aqui por que o formato da Liga Paulista, por que nós brigamos que ela nascesse e como isso vem acontecendo no país afora. Todos aqui são unânimes em querer uma modalidade diferente. A gente vendo os números ali que o Bernardo apresentou sobre o número de praticantes, o número do interesse que gera o futsal. Eu ando afastado do futsal já há algum tempo, depois que saí da seleção e até mesmo antes, em virtude de problemas familiares. Né? Muitos me perguntam por que eu não estou atuando mais no futsal, se acabou o espaço para mim. E o meu sonho era ser o gestor da Liga. Né? Eu acreditava muito. Eu estou desde a primeira reunião da Liga, que aconteceu em 1994, no Rio, quando foi da fundação. Eu tive a oportunidade de trabalhar no Minas, que me ensinou... Eu fiz contato com um dos dirigentes da confederação que eu tenho acesso, que são pouquíssimos, por sinal. Parece que eles se escondem da gente, né? A gente não consegue ter mais acesso. E eu sugeri para ele duas coisas. Falei, olha,
Eu sugiro para vocês que vocês reúnem alguns treinadores, os mais experientes, procurem captar as ideias que eles possam ajudar. Aqui, a importância do trabalho. Aí vai entrar no que eu falei para vocês em relação à minha forma de conduta, à forma de gestão. Que eu falei lá no comecinho que é até um privilégio, né? Porque o que eu falo de respeito mútuo, eu já trouxe de trás da minha vida. Só que quando eu comecei a ir para lá, eu vou lá desde 2005, está marcado para mim dia 20 de janeiro de novo, vai ser a nona vez. Então, esse método, mas poxa, eu queria vir aqui ver um monte de jogadinha, ver um monte de coisa, mas essa é a minha forma de trabalhar. Recentemente eu tive num encontro lá na Comebol, junto com o PC e com o Perdigão, e é legal quando você vai no encontro para ser capacitado, né, para você ouvir, porque a gente tem pouca oportunidade às vezes para ouvir. Eu trouxe aqui também uma questão, né, qual é a melhor definição, se nós somos especialistas ou estrategistas. Durante muito tempo eu me achava especialista naquilo que eu fazia. Então existe um prazo de negociação, existe um prazo de espera, que é para ter essa maturação, e depois tu vai passar a fazer isso, mas não é toque de mágica. Então tem atividades que vão contra a minha forma de jogar. Mas a capacidade de aproveitamento mede da minha equipe o nível de exposição. Se eu pego uma equipe que tenha um nível de capacidade de aproveitamento maior, o meu nível de exposição ele precisa ser calculado. Aí a gente está entrando mais na parte de estratégia, mas que faz parte do método de trabalho. O nosso projeto lá é para até 2018 termos todas as categorias no futebol e no futsal. Inclusive, devo voltar para lá essa semana. Aí você precisa do know-how, porque as equipes de futebol têm. As seleções de futebol têm. Então, trabalhar com a geração que eu trabalhei foi um privilégio. Foi um privilégio para mim. E se você está criando rotina, metodologia institucional, é porque você, e a gente conseguiu fazer isso até 2008, tratou a seleção como uma instituição mater do país naquele momento por conta do Mundial. E o que a gente quer com isso? Proximidade, parceria, saber que a gente pode oferecer conhecimento, sim, saber que a gente pode estar próximo deles e tentar oferecer o conhecimento que foi discutido aqui, o conhecimento que o Bernardo tem na área dele, o conhecimento que tem o Ney, o conhecimento que tem o Marcelo Rodrigues, o Marquinhos, os treinadores e vocês, alunos e participantes do curso, oferecer opiniões. A gente empaca no quê? No diagnóstico. A nossa sede, não sei se é da justiça ou é da instituição. Informações disponíveis, não temos. Material esportivo, academia, não tem mais. Fisioterapia, não sei. Centro de treinamento, acabou. Quebrou tudo, você interrompe o processo, abre a cabeça e começa a discutir futsal como nós estamos fazendo aqui, de cabeça limpa. Eu falo da modalidade, eu sou um vendedor da modalidade. Na minha palestra eu falei que a gente vende emoção, televisão é emoção. Futsal, não existe esporte mais emocionante que o nosso. A gente tem um caminho muito legal para percorrer, eu sou um cara otimista. Por mais que eu tenha ouvido aqui uma série de coisas, eu vou acreditar sempre que a gente tem uma solução. Mas só vai ter essa solução se a gente fizer isso junto. Era isso que eu queria e foi isso que aconteceu. Então, meu muito obrigado ao futsal brasileiro de raiz, o futsal brasileiro de verdade. O de mentira deixa para lá. Muito obrigado pela presença de todos.